Bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos. Olha só, e o meu parceiro, né, João Victor? Você sabia que o nome dele é João Victor? <laughs> Olha só, então nós vamos lá para nossa aula. Aula qual é a numeração de hoje? Que aula é esta, Amadinha? Aula 92. É, amadinho, quase finalizando a unidade. Três! Então, de olho na tela. Temos aqui né, produção textual, né? Vamos trabalhar com gêneros textuais, ó: notícia e reportagem. Tá certo? Então, vamos à leitura do texto. Nós temos aqui: É possível ter hábitos saudáveis e ser mais feliz sem sofrimento? Mudar. Essa é uma das maiores dificuldades do ser humano. E passar por isso sozinho é, na maioria das vezes, ainda mais difícil. Mas é possível ter hábitos saudáveis e ser mais feliz sem sofrimento. Para isso, vários profissionais e atividades podem contribuir. Para que este processo seja menos doloroso e o, sucesso se, o su, e o sucesso seja permanente para a sua vida. Você possivelmente conhece alguém que já tentou iniciar uma dieta, começar uma rotina na academia, ou mesmo deixar um hábito nocivo como beber e fumar, mas não conseguiu. E quando a pessoa, enfim, consegue, muitas vezes tem uma recaída e volta a estaca zero. Se ao tentar sozinho não obteve êxito em atingir esses objetivos, talvez seja a hora de procurar ajuda especializada. O acompanhamento com o profissional capacitado é um dos caminhos para promover uma melhoria da performance pessoal, pois ele vai ajudar a entender melhor o problema e dar ferramentas para a pessoa conseguir fazer algo diferente. Um deles que tem ganhado destaque é o coach em saúde e bem-estar, que auxilia a pensar em longevidade e mais felicidade. Godinho cita que: seja para superar um trauma ou fobia, seja para incorporar dietas e atividades físicas, tudo está relacionado com a forma de ver a situação e com a maneira de pensar e de agir. Ajudar com a mudança de comportamento faz parte da atividade do coach. E nosso trabalho é feito com metodologias, estudos e técnicas para dar ferramentas para a pessoa conseguir ter mais equilíbrio, saúde e felicidade em todas as áreas da vida. Então, aqui nós temos né, um, um, um trechinho né, tirado né, de uma reportagem ou seja, de uma notícia. Sobre é possível ter hábitos saudáveis e ser mais feliz sem sofrimento. Então, essa notícia aqui é um trechinho, né? É fragmentado de um site né? do G1. Belezinha? Ficou curioso? Tá aqui, ó. Só clicar no link, tá bom? Essa notícia é lá de Goiás. Ele é especialista em, é, em especial publicitário, futuro do trabalho, né? Gênero notícia. Beleza? E como a gente vai trabalhar com esse gênero textual notícia e reportagem, muitas vezes a gente até confunde. Será que é uma notícia? Será que é uma reportagem? Lembrando que a notícia está no, no questionamento o quê, tá certo? É superficial, vai passando uma informação. Tá? E, e ela não é assinada pelo repórter, tá certo? Já a reportagem, ela é mais completa, né? Vai ao questionamento por quê, tá? É mais detalhada, tem mais estudos, né? Vai vir é, com um infográfico ou mesmo. Ah, com a foto vai em campo detalhes tá certo então aqui é a nossa árvore do conhecimento amadinho com nosso com nossos é, com a nossa temática né que é notícia e reportagem belezinha então vamos lá o gênero reportagem apresenta muita semelhança com o gênero notícia sob um certo ponto de vista a reportagem pode ser considerada uma versão ampliada, né, notícia. No entanto, a reportagem tem características próprias que vão muito além do seu tamanho. Então aqui eu trouxe para vocês uma reportagem para você ver a diferença de reportagem e da notícia. Tá certo? Então, para você saber se é reportagem Presta atenção nesses itens, nessas, nesses, nesses aspectos, tá bom? Então, nós temos aqui, na primeira, que é a retranca ou chapéu que identifica a sessão, tá certo? Aqui eu tenho um, uma reportagem no, no jornal, tá certo? Aí vem o título, que é Vidas em Risco no Vale do Jamari. É claro que eu não vou ler... Todo madinho. Por quê? Porque assim tá, tá ah, ilegível. Tá certo? Mas você já vai identificar que toda a reportagem tem que apresentar essas características. Certinho? Então aqui fica ligado. O título sempre em destaque. Deixa eu ver se eu, se eu coloco aqui. Aí você vai seguindo a setinha, ó. Ó, então a, vai ter a seção que vai identificar, que chama-se chapéu retranca, essa partezinha. E tem também o que? Onde vai ficar o título? Sempre com letras né, em destaque, maiores, para chamar a atenção. E tem uma linha fina que vai falar do que é o resumo da reportagem que tem logo em seguida. Aí você vai seguindo aqui, ó. Só para você saber a diferença. E depois a assinatura, né, de quem é o repórter, quem fez a reportagem, quem fez, é, é, que foi ao campo, quem fez a entrevista, que, colo, que coletou os dados, tudinho. Belezinha? Então, lembrando, né? Olha só, é uma versão ampliada da notícia. Beleza? E esse daqui sempre estarão presente. Na reportagem. Mais outra aqui para você ver, né? Ó, pode aparecer reportagem também na em revista, tá certo? Aqui é a procura de investidores. Olha só, tem a sessão, tem o título, tem o subtítulo e vai o corpo em geral e assinatura de quem fez a reportagem, tá certo? Lembrando aí então aqui ó, um, uma, um fragmento né essa imagem de uma revista que fala da questão agronegócio sustenta sustenta a expansão então aí valor dos estados, de Rondônia tá certo Eu não encontrei uma mais atualizada não mas aí só para você ter uma noção que revista também traz reportagem. A reportagem é um gênero discursivo que se define por apresentar informações sobre temas específicos a partir da observação direta dos fatos. É o produto, portanto, da atividade do repórter. Você com certeza já acompanhou algum um programa né, da TV Aberta que fala sobre é, profissão. Repórter. Tão ligado aí? Nos já, já saíram várias reportagens. Qual a temática que aí? É? Então eles vão a campo, fazem entrevista com algumas pessoas. Se você fosse repórter, qual era o assunto que você gostaria de falar? Claro que se você. Qual, qual a temática que você quer desenvolver? Agronegócio? Educação? Política. Então, para tudo isso, para você ter respaldo, você tem que ir a campo, né? É, procurar pessoas especialistas do assunto para poder escrever. E depois você vai argumentar dando a sua opinião e assinar, tá certo? Porque a reportagem é um texto informativo, é um texto com o objetivo de passar uma informação e essa informação tem que ser clara, beleza? Outra também que você encontra, olha só, na revista Veja, não sei se ainda tem a isto é lá no tempo lá quando eu era criança tinha visão também. Não estou fazendo propaganda nenhuma, madíu. Na, na revista Época, super interessante, todos trazem algum tipo de assunto. E pode se aprofundar, a se aprofundar virando o que? Reportagem. Aqui, como diz assim, né? Ó, a reportagem é um relato mais profundo de um acontecimento relevante de interesse público, feito por um jornalista que tenha estado no local. Em que o, que o fato ocorreu ou tem apurado as informações relativas a ele. Você assiste ao jornal local? Nesse período, o que está acontecendo? Quais as notícias que estão saindo? Às vezes só dá uma manchete, né? Aí fala geral, não é assinado. Aí quando é reportagem, o que, que acontece? O repórter vai ao campo. Lembra no, na, naquela na, quando acontecia? Vamos ver assim, quando invadem, né? É, a questão de terrenos, invasão. Não falando disso, quando é, também acontece muito acidente na BR, né, dá notícia assim superficial. Aí você quer se aprofundar no assunto, o que, é que o, o repórter faz? Vai a campo, tá certo? E vai fazendo questionamento, né? entrevistando as pessoas que moram próximo. Não é assim que acontece as coisas? Então, é porque ele vai se aprofundar no acontecimento, nos fatos, para poder passar informação a você que vai assistir ao jornal. Belezinha? Nós temos aqui mais outra. Quais são as diferenças diferença básicas entre notícia e reportagem? Então, vamos lá. A notícia é o simples regi registro dos fatos sem opinião. Reportagem, ela apresenta mais informações e oferece um relato mais bom. Minorizado dos fatos, com as causas, as consequências e os desdobramentos dos acontecimentos. Então, notícia simples. Então, uma notícia rápida aí, o que é está acontecendo na atualidade? Conversa aí com seu colega. Que virou notícia? Aí depois virou uma reportagem para saber a fundo. O que está acontecendo? A mudança climática. Tá certo? O que, que aconteceu um dia desse aí? Ó, o eclipse. né? Não foi notícia? Depois não vai virar uma reportagem? Exatamente. Tá certinho? Então vamos lá, amadinhos. Vamos dando sequência aqui, né? As etapas da reportagem. O que, que é necessário? A pauta. Aí depois a apuração e depois o que, que acontece? A redação, e por último a edição. Né? Quais são as pautas que vão ser é, escritas né? com detalhe? Vai apurar se realmente é verdade ou não? A redação vai verificar, né? O grupo geral se está realmente ok. E depois para sair para a edição. Beleza? Então vamos lá. A estrutura da reportagem apresenta as pistas para que o leitor identifique seu tema e se interesse por ela antes de ler o texto. Beleza? Aqui, ó, o autor do texto, o título, a linha fina, que eu já mostrei aqui, né? O chapéu que informa a sessão a que pertence a reportagem. Aí vamos dizer: esse chapéu, vamos lá, saúde, Que qual o assunto que te interessa? Tá lá, ó, o chapéu, aonde vai a sessão que pertence. Outra sessão que pode, política, você gosta de reportagem de política? Ah, não, sobre educação. Então você vai procurando, né? Aí você vai de reportagem policial, qual é a manchete que vai chamar mais atenção para você? Qual a manchete de, de entretenimento? Então você vai sempre ficar ligado lá ao chapéu, né? Aonde é que vai ficar que é a seção de informação. Assim como as fotografias, os quadros, os gráficos, as tabelas e os infográficos que eventualmente a acompanham. Beleza? Então, vamos lá. Quais são as pistas da questão da reportagem, né? Sempre assim, o título, o subtítulo, a seção que pertence, a que mais vai ter nas notícias, os, os gráficos, os infográficos pode ter imagem né que é relacionada à fotografia pode ter também o, o olho né o que, que seria esse olho que é que chama, para chamar a atenção que é aquela que desperta o interesse que vai pode despertar o interesse do leitor como a notícia a reportagem é um gênero de caráter informativo, olha só. Se é de caráter informativo, a linguagem é o que referencial, não é mesmo? A referencial, aquela a linguagem denotativa, ela vai ser clara e objetiva. No entanto, nela a subjetividade do repórter pode aparecer de forma mais explícita. Por meio de expressões em primeira pessoa, opiniões e mesmo em histórias pessoais relacionadas à busca por fontes e informações. A seleção de fontes confiáveis, confiáveis é essencial em uma reportagem, tanto na pesquisa de dados, fatos e documentos. Que pode ser na internet, ser feita na internet, quanto na consulta a especialista envolvido nos fatos relatados. Alguém gosta do mundo da ciência, da biologia? O que, que te chama a atenção? Olha só, vocês acompanham a questão lá, ou de um outro, não estou querendo fazer propaganda, né? Na sexta-feira, né? Quando tem aquele, aquela programação que vai falar sobre a natureza, questão da biologia, o mundo selvagem, isso te chama a atenção? Olha as chamadas que eles fazem, né? Para atrair quem? Você? Ah, não? Vai falar sobre um outro assunto, uma outra temática. Ó, sobre o bem-estar. Vai chamar quem? Vai chamar profissionais que trabalham nessa área que estão relacionadas a essa área, né? Porque qual? É, vamos lá. Um educador físico, não é mesmo? Um educador físico para falar sobre assim o bem estar, uma, saú um, um, uma saúde, é, a mente saudável, relacionada também à saúde. Pode pegar um nutricionista. Tudo da área relacionada ao bem-estar. Um, um, um educador físico, considerando um, um mais um especialista, um personal trainer, vai dizer que a atividade faz bem ao ser humano. Beleza? É necessário você praticar esporte. E para isso ele vai ter que usar o quê? Argumentos. Este assunto te interessa? Então, procure reportagens sobre esse assunto. Notícias sobre esse assunto. Às vezes tem uma, uma chamada, uma notícia. Ah, hoje apareceu lá, no, passou no jornal, que hoje vai ter uma, uma funcional lá na pracinha da Matriz. Isso é uma notícia. Tá certo? Aí você vai lá correndo. Lá, de repente, tem um repórter que quer entrevistar a pessoa que vai passar esse treino e vai dizer quais são os benefícios ele é uma pessoa especializada para tratar deste assunto aí também vai conversar com quem vai conversar com as pessoas que vão lá frequentar as pessoas que caminham né que fazem que vai fazer essa atividade física também tá certo e aí depois ele vai de registrar de coletar todos os dados o que ele vai fazer? ele pode colocar na internet num site e assinar. Tá certo? Além de fornecer dados e informações para uma reportagem, os depoimentos podem ser utilizados para expressar a opinião sobre os acontecimentos relatados pelas pessoas envolvidas e para realizar Averiguação técnica sobre os fatos, como isso eu falei, quando tratar de um assunto relacionado ao bem-estar. Quais são as atividades que vão fazer bem ao corpo, à mente? As entrevistas passam por um procedimento de retextualização. São registradas em discurso direto, entre aspas, ou em discurso indireto, acompanhado de verbo dissente, como declarou, acrescenta e etc. Quando, quando fala de retextualização, é a fala de quem está sendo entrevistado, tá certo? Sempre ele, ele, ele vai mostrar que a fala da pessoa, entre aspas. Tá certo? Aí você já vai, é, se a pessoa der riso, ele vai dizer lá, entre aspas, risos. Tá certo? São detalhes. Tá bom? E tem que ser é, registrada conforme a pessoa for falando. Tá certo? A reportagem por, é, por ser, pode ser encontrada tá, em diversos veículos de Comunicação aqui nós temos uma banca, né? Olha só quais são os veículos de comunicação. Nós temos jornal, temos aqui a revista, tá certo? Então aqui você encontra a reportagem, tá bom? É, no, no meio da, da, da moda tem reportagem para quem gosta desse, desse conteúdo. É esporte, claro que você vai. Vai encontrar reportagem relacionada ao esporte, pode ser com o um jogador, com o um técnico, é, que mais? Outro tipo de reportagem. Se, se for relacionada à a, a faixa etária, por exemplo, Tim ao público juvenil. Qual é o assunto que, que esse público gosta? Aí você vai, ele vai. Num tempo que. lá da minha adolescência, tinha várias é, revistas, tinha Capricho, aí a reportagem era com quem? Com os cantores, né? Que estavam na época, com as bandas. Aí vinha aqueles, aquele pôster, e atrás desse pôster tinha entrevista com a pessoa. Lá no, naquele tempo, há 300 anos, não muito, né, Madinha? Há <laughs> 30 anos. E você tava lá. e Eu. Ai, deixa eu ler, eu quero saber. Eu quero ver qual é a idade? Então, isso desperta. É, isso é fácil, mas todo mundo gosta disso. Né? Qual, o outro que dá a questão da, da reportagem? Vai pegar um, um ator, um artista, lá, faz a entrevista com ele. Aí vai dizer quais são os hobbies, o que ele gosta no geral. Alguém ainda gosta disso? Ou será é no meu tempo isso já passou? Não, professor, eu gosto da tecnologia. Aí lá tem entrevista com, com as pessoas especialistas dessa área, né? Pode pegar físico, pode pegar aquelas pessoas que estudam, né, essa questão da da tecnologia, né? E assim por diante. A professora só está falando um assunto que eu não gosto. O meu negócio é agro. Ô, desculpa aí. Então vamos lá, também tem revista relacionada também a este campo. Tá certo? A todas as áreas, amadinho, é só você prestar atenção, tá bom? Aí você vê qual a, a revista relacionada de agronegócio. é de. Eu esqueci o nome. Das grandes empresas. Tem na televisão também. Grande empresa, grande negócio. Como é que é o nome? Eu não estou lembrado. Pequenas, empresas. pequenas pequenas empresas e grande negócio. Entendeu? Lá também é reportagem. Quem gosta, né? De trabalhar com essa questão da, da, da economia, né? E assim em geral. Beleza? E vamos seguindo então, Amadinho. Então. Você já sabe que a reportagem pode ser encontrada em diversos veículos de comunicação, certo? E vamos dando sequência aqui: aqui nós temos mais outra. eu não falei da visão, então aqui ó, tem entrevista aqui ó, antiguinha, mas ó, que já saiu aqui da nossa região, ó, Rondônia, tá certo? A sessão do feijão em Rondônia. Agora só tem feijão, Magia? Não, né? A questão da soja. Que mais que temos aqui? O café, né? Tem várias, né? Então, como notícia, a reportagem é um gênero textual de caráter informativo. No entanto, nela a subjetividade do repórter pode aparecer de forma mais explícita, por meio de expressões em primeira pessoa, opiniões e mesmas histórias pessoais relacionadas à busca por fontes e informações. Falando em reportagem, quem disse também que não tem aqui? Ó? Olha só, aqui ó, aqui tem Educa educo comuni, Comunicação aqui uma aí tem a manchete essa parte que destaca né projetos de mediação tecnológica em Rondônia começa o um ano le, é, letivo com expectativa para atender 6 mil alunos essa, essa daqui ó foi em, no ano de 2019 ó. olha aqui olha só que a imagem. Vocês conseguem identificar algum professor da mediação tecnológica? É, já saiu notícia. E sempre, ó. Tem a imagem, e logo embaixo da, da, da imagem, que é a foto, né? Ó, equipe pedagógica do projeto de mediação, ó. Isso, aqui, ó. E aqui são as pessoas é que faziam parte, né? ou ainda algumas que ainda fazem parte do da mediação tecnológica. Eu vou, vou ler aqui, ó. Nesta segunda-feira, 18, começa o um ano letivo para os estudantes matriculados na rede estadual e atendido pelo projeto de mediação tecnológica da Secretaria de Estado da Educação de Rondônia, SEDUC Rondônia. São cerca de 6 mil estudantes, distribuídos em 114 escolas, totalizando 259 turmas de primeiro, segundo e terceiro ano, distribuído em mais de 90 localidades de difícil acesso. Entre zonas rurais, áreas de grupos indígenas, remanescentes, quilombolas, Povos originários da floresta caiçaras ribeirinhos. Rondônia é um diferencial entre os 18 estados da federação que oferece o ensino por meio da mediação tecnológica, em harmonia com o Centro Nacional de Mídia da Educação, do Ministério da Educação, MEC. Então, aqui você vê, né? Aqui uma notícia falando sobre, né, a mediação tecnológica, tá bom? Isso aqui, ó, já saiu, né, uma reportagem. Então aqui nós temos a notícia. Beleza? Para ficar sendo reportagem, o que que faltou, Amadinha? Faltou a assinatura. Então, teria que ser mais ampla. Vamos lá então dando sequência, Amadinhos. Mas... O texto é mais livre, sendo necessário apenas se atentar para alguns elementos essenciais que são o formato do texto. O que nós vamos ter, né? Ó, vai ter o quê? O título, onde se coloca o tema da reportagem, de forma clara e que atraia o interesse do leitor. Então, aquele título, conhecido como a Manchete, né? Para prender a tua atenção. E nós temos aqui também o subtítulo, né? Que é o, é o título secundário. Que pode apresentar outras informações relevantes do texto. No, e, e esse subtítulo não é obrigatório à presença. Beleza? Temos aqui também o lead, né? Que é basicamente o que? É o resumo, né? da reportagem. É basicamente o um resumo do texto colocado no seu primeiro parágrafo, situando o leitor sobre o que ele vai ler a seguir, ou seja, né? É o mais importante dito antes. Então, ali vai ter o resumo geral do que é a apresentação geral do texto da reportagem, tá bom? e o corpo do texto que são as demais informações sobre o fato comparando um texto dissertativo seria o seu desenvolvimento então no primeiro parágrafo nós vamos ter o que a lid que vai resumir a história total e na parte do desenvolvimento que é o corpo do texto tá bom que vai vai lá vai apresentar o gráfico vai pode apresentar a fala de um especialista, tá certo? No corpo do texto. E no final vai fazer o quê, amadinho? A assinatura. Mas aqui para vocês, né? Um pouquinho aqui, aqui nós temos, né, a parte da sessão, que já foi falando anteriormente. E olha só para chamar a atenção, né? Olha essa imagem linda aí. Ó. Rondônia Star, State. Aí tem mais umas outras palavras, aí tudo em inglês. Agro, né? Negócio sustenta a expansão. Chamando atenção, ó. Olha o título: Meta é fortalecer a cadeia produtiva de alimentos. Aí logo tem em seguida a procura de investidores. Quem quem, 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 quem tem interesse? Quem trabalha nesta área, né? De. É... Aí tem o seguinte, a maior cidade do interior quer conquistar novas empresas e aumentar compet competitividade das que estão instaladas. Olha, essa reportagem feita por quem? Por Genilson César. Então, aqui, quando ele começa o primeiro parágrafo, essa parte aqui eu vou ter a LIDE, que vai ter o resumo geral da reportagem, tá certo? O restante é o que é o corpo do texto, beleza? As etapas da reportagem são pauta, apuração, redação e edição. Conforme a indicação da pauta, o repórter inicia a investigação dos fatos, dos assuntos, né? Chamada no meio jornalístico de apuração. A partir do material recolhido, ele desenvolve a redação do texto que apresenta uma visão do tema abordado. Depois, a reportagem é editada, revisada e é reorganizada para atingir a forma ideal de apresentação ao público, segundo o padrão do veículo de comunicação em que será publicado, Tá certo? Então, mais aí, mais outra reportagem feita, fazendo uso de gráfico, né? Olha sempre o, o tema, né? o título em destaque, que é a parte também conhecida como a manchete. Né? Homicídio reside em 54 cidades. E lá você tem a linha, a parte, a, a sessão, a, a parte que, tá, que, vai, que vai fazer um resumo da. que é a parte do, da lixe, que é o primeiro parágrafo. Tá bom? Aqui no jornal. E aqui também, mais notícias e reportagens. Sempre reportagem, Amadinho, coloque na mente de vocês. Sempre terá que ter assinatura, tá bom? É assinado. Já notícia não precisa ser assinada, tá bom? E vamos lá, então, para a nossa hora de produzir, o trabalhando no gênero, né? O que, que você vai produzir, né? Claro que eu não posso deixar. De pedir para vocês este gênero, né? Que é a produção de uma reportagem. Vai, ter, vai estar relacionada a quê? Olha só a temática: hábitos saudáveis. Exatamente. E aqui as orientações que você vai pesquisar sobre hábitos saudáveis que, devem, que devam ser divulgados. Você vai procurar em revistas, jornais, site da internet, reportagem, que trate do mesmo assunto. Se possível, pode fazer a ilustração, tá bom? Criar um título que provoque curiosidade do leitor. E não se esqueça de ilustrar o texto, já tinha pedido. Use linguagem formal, clara e objetiva, tá bom? Qual é a sua produção? É, o que é do gênero textual, vai ser reportagem. E qual é a temática? Hábitos... Saudáveis, certinho? Então, amados, ficamos por aqui e daqui a pouco eu retorno para o nosso momento de revisão. Até lá!